Gente, olha só, a Secretaria de Saúde de Rio Preto continua com a vacinação contra a Covid em escolas municipais. A programação inclui, nesta semana, cinco unidades escolares. Carlos Esquisato conversa com a gente ao vivo. Quais escolas são essas, Esquisato? Boa tarde. Boa tarde Casa Grande, boa tarde para todo mundo que nos assiste. Hoje a vacinação está disponível na Escola Municipal Joana Casa Grande Vinha no distrito de Talhado até a uma da tarde e na Escola Municipal Castelo do Bosque no Jardim Castelinho termina daqui a pouquinho meio de meia. No São Francisco, a Escola Municipal Professor Luiz Jacob, lá nesse local, a vacinação se encerrou agora há pouco. Já amanhã em Talhado, a vacinação começa 11:30 da manhã e termina também à 1 da tarde, na mesma escola, na Escola Municipal Bosque Encantado, no Jardim do Bosque 1, a vacinação começa 11 da manhã e termina meio-dia e meia. Esta vacinação é exclusiva para estudantes dessas unidades com idades de 5 a 11 anos. Para receber a dose, o aluno deve estar acompanhado do pai ou de um responsável. A vacinação Covid infantil continua nas unidades de saúde. O horário de atendimento é das 7h30 da manhã até as 3 da tarde, Casa Grande. Legal, sempre importante prestando serviço, lembrando que a programação continua a mesma, né? Em Prudente e também Aracatuba. Obrigado, esquisato!